As histórias começaram em tempos esquisitos. Garoto de Beude lutando até o infinito. Na sua história você vai se admirar. Tá na hora do herói se transformar. Inicia a contagem. 1, 2, 3. Eu vou salvar vocês. 4, 5. Pode cantar comigo. 6, 7. Temos que parar o que vem. Nós somos os bens. Eu era só uma criança normal, mas no meio.